23ª edição da Meia Maratona Manuela Machado está de regresso a esta prova emblemática de Viana do Castelo, de homenagem à campeã do mundo de maratona, Manuela Machado, aqui nas imagens. Imagem muito curiosa essa e estas, porque olhando para este lote de atletas à partida, vemos autênticos regressados à competição, o caso da Ana Dulce Félix, da Doroteia Peixoto, o próprio Hermano Ferreira, já esteve para acabar a carreira e agora tem um segundo fogo de muita valia, já poderemos falar disso mais para dentro durante o desenrolar desta competição. Aqui o momento da partida, junto ao multiuso, junto aos gilianos. Aqui o espaço que depois vai também receber os atletas no fecho da prova. Uma primeira passagem pela zona VIP para escutarmos aqui a também olímpica Aurora Cunha. Felizmente, após 2 anos de pandemia, já tínhamos saudades de viver estes momentos. Mais uma vez cá estou a convite da Manuela Machado. É um orgulho, é um privilégio muito grande fazer parte desta equipa. E acima de tudo também conseguirmos, e isso deve-se na verdade à resiliência da Manuela, conseguir ter aqui mais uma vez um evento com 2.000 e tal pessoas. Os próprios atletas tinham saudades de viver estes momentos e portanto eu sinto-me orgulhosa e espero que seja uma grande competição, que as pessoas se divirtam, que tirem prazer do desporto, e vamos acreditar que vamos construir um mundo melhor, um mundo mais solidário. Está então na estrada a edição 23 da Meia Maratona Manuela Machado. Num cenário magnífico da Princesa do Lima, a prova é daquelas que vêm de janeiro normalmente, aqui um atraso não demasiado pronunciado em relação a outras que se verificaram em Portugal, disputada no início de março, quando na liderança temos já um dos candidatos sérios a um resultado final de topo, Fábio Oliveira, atleta do Feirense. Está no desporto há relativamente pouco tempo, há pouco mais de 4 anos, antigo fumador que resolveu ter esta opção de se virar para a corrida de longa distância e aqui logo ao ataque desde o início da competição. Ao ataque, obviamente, no melhor sentido, marcando um forte ritmo, uma prova que teve algumas boas variações de ritmo. Do lado do Feirense também, Solange Jesus, uma das figuras da temporada de 2021 a aproximar os mínimos para os campeonatos da Europa na maratona. Na perseguição a Solange, que rapidamente se colocou na frente, tínhamos esta atleta brasileira, Valdilene da Silva, depois muito alta, aliás muito fácil de reconhecer por esse aspecto, ao lado da Sara Moreira. Temos aqui a Rafaela Fonseca, agora no Salgueiros. Sara Moreira, um dia depois da prova de Espinho, da São Silvestre de Espinho, voltava à ação aqui em Viana do Castelo. Sempre um certo risco, esforços tão próximos, e sobretudo numa meia-maratona, que não é uma distância qualquer, com os tradicionais 21.097 metros. Também Ana Dulce Félix, a regressar à competição após muito tempo de paragem, uma atleta de que se equacionava eventualmente o fim de carreira, mas Ana Dulce volta praticamente aos 40 anos de idade a um pelotão principal de uma das mais importantes provas de Portugal e, por maioria de razão, do norte de Portugal. Outro atleta regressado, não em termos rigorosos, porque tinha feito já bastantes provas interessantes nos tempos do fim de 2021, foi Hermano Ferreira. Ele que, entretanto, irá cumprir 40 anos igualmente em novembro deste ano, esteve na Maratona de Sevilha no final de fevereiro, onde alcançou o 43º lugar, mas muito mais importante do que isso, onde bateu o recorde pessoal. Incrivelmente, anos e anos depois, 2 horas, 12 minutos e 52 segundos, marca que é mínimo para os campeonatos da Europa. Hermano tinha 2 horas 13 e 28 em 2 anos do início da década passada. Em Viena, em abril de 2010, e em Turim, em novembro de 2011. Fábio Oliveira mantendo o comando da prova. Vemos também Rui Teixeira, por 2 vezes campeão nacional de cross e ainda em muito bom plano no último nacional de cross em Val de Câmara, onde alcançou o 3º lugar. Atleta muito vocacionado para meias maratonas na sua carreira, menos para a pista, apesar de já ter sido campeão de Portugal de 10 mil metros por 2 vezes. Solange Jesus sozinha na frente, a prova do Porto e nessa maratona de grande fatura a ser o seu ponto maior, 2 horas 33 minutos e 21 segundos. Depois viria a ser 4ª no Campeonato Nacional de Cross Longo em Val de Câmara, portanto tendo um fortíssimo final de ano a atleta para esta temporada nos quadros do Feirense. E aqui em primeiro plano, Ana Dulce Félix com Sara Moreira a seu lado e Rafaela Fonseca a manter-se em contacto com estas atletas. Rafaela Fonseca, que viveu muitos anos em Londres, regressou para uma dedicação forte ao atletismo. Foi 3ª na meia-maratona de Viana do Castelo, 19 de janeiro de 2020, e daí para cá tem conseguido sempre interessantes resultados em provas longas, normalmente muito vocacionada para a meia-maratona.
Solange nos continuava a comandar e no grupo um pouco atrás vinha o Paulo Rosário na companhia da Jéssica Augusto e da Rafaela Fonseca. E na zona VIP falamos agora com José Machado, irmão de Manuela Machado, o responsável por trazer Manuela para o atletismo. Eu sempre gostei de atletismo, foi o desporto que eu sempre gostei, levei costa dos meus pais por fugir de casa para correr e uma altura havia uma miúda aqui na zona que corria muito bem e eu, como gostava de atletismo, convidei a minha irmã. E com umas sapatilhas da feira, uns sapatos da feira, uns calções, sem mais nem menos, aqui em Vila Franca do Lima, numa festa das rosas, e foi lá a minha irmã com mais duas colegas, que hoje uma é veterana e ainda corre, e a minha irmã foi lá e venceu, ganhou. A partir daí, nós começámos sempre a treinar e tinha sempre rivalidades com os atletas que corriam. E a minha irmã, eu queria sempre que a minha irmã ganhasse, e andava sempre. E a partir daí, depois veio o Sporting Clube de Braga, descobriu a Dono Montinho e ganhou o São Silvestre, em Braga, por aí fora, e veio o Sporting Clube de Braga buscá-lo e assim nasceu uma campeã. E voltamos à estrada, é a edição 23 da Meia Maratona, Manuela Machado. Igualmente de referenciar pela frente masculina a presença deste atleta de amarelo fosforescente, diremos, Paulo Paula, do Brasil, outro dos atletas que consegue uma proeza absolutamente extraordinária. Evidentemente que essa proeza também se deve aos novos sapatos de competição, isso é inegável, mas Paulo Paula, que já ultrapassou os 42 anos de idade, conseguiu bater o recorde pessoal na maratona, em Sevilha, onde foi 19º com o tempo incrível de 2 horas, 9 minutos e 51 segundos, anos e anos depois de ter estabelecido o seu recorde pessoal. Ele que foi 7º em campeonatos do mundo da maratona em 2013, em Moscovo, 8º nos Jogos de 2012 em Londres, 15º nos Jogos do Rio de Janeiro de 2016, pois bem, vai estar presente em mais uns campeonatos do mundo, desta vez em Eugene, nos Estados Unidos da América. Paulo Paula continuava no grupo da frente, com o Fábio Oliveira, o Rui Teixeira, do Sporting Clube de Portugal, do Sporting de Braga, Paulo Barbosa, da Escola de Atletismo de Coimbra, o Hermano Ferreira, e do Feirense, o Nuno Lopes e o Nuno Costa. Portanto, o lote da frente masculina, enquanto no lado feminino, paulatinamente, Solange Jesus encaminhava-se para nova vitória nesta sequência muito positiva da sua carreira, até porque ela já havia ganho a meia maratona do Porto, a 19 de setembro, com 75 minutos e 43 segundos, depois de ter sido a 11ª no Campeonato Nacional de Estrada. Doroteia Peixoto é outra das regressadas, após uma paragem competitiva de mais de 2 anos, outra que regressa autenticamente de um hipotético final de carreira, e Jéssica Augusto estava também em competição. Aqui pela frente, a extraordinária atleta do Sporting Clube Portugal, outrora grande figura também do Maratona Clube Portugal, fundamentalmente. Jéssica a fazer a prova a um ritmo interessante, mas acabaria por não concluir, e portanto foi uma das principais desistentes desta competição de Viana do Castelo. Quanto a Doroteia Peixoto, o seu regresso real em termos de 2021 deu-se precisamente em Viana do Castelo, onde ela havia sido sexta no ano passado, com um tempo de 78 minutos e 29 segundos a 6 de março. Depois foi 8ª na Corrida Mulher e a Vida em Lisboa e foi 2ª na Meia Maratona de Famalicão, já em novembro de 2021. Dulce Félix continuava, entretanto, a evoluir na perspectiva de um potencial pódio. Essa tal outra super regressada, uma atleta que, em termos nacionais, ganhou tudo e mais alguma coisa, e também em termos internacionais. É bom não esquecer que ela foi campeã da Europa dos 10 mil metros em 2012, em Helsínquia, e essa terá sido a maior proeza da sua carreira, embora tenha sido uma atleta muito vocacionada para cross e estrada, 7 vezes campeã nacional de cross longo, 6 das quais seguidas, 5 vezes campeã nacional de estrada, campeã da Europa de cross no que respeita à equipa de Portugal, portanto um triunfo coletivo, medalhada individual em campeonatos da Europa de cross, uma atleta absolutamente fora de série, marcante na história do atletismo português, que dá gosto de rever em competição ao aproximar dos 40 anos de idade, que cumprirá a 23 de outubro. Hermano Ferreira, nova mocidade para este atleta, que tem tido uma carta de serviços notável no meio do atletismo português e ainda dos que estão aqui presentes, um dos atletas com maior capacidade de resultados nas provas clássicas, já lá vão muitos anos, é certo. Hermano, que foi 9º no Campeonato Nacional de Estrada, em 4 de setembro, e 21º no Grande Prémio de Natal em Lisboa, aí a um nível de competição inferior. Entretanto, na frente, os atletas do Feirense ficavam na companhia do Paulo Paula, do atleta brasileiro, de que íamos falando há pouco, Nuno Lopes, a aparecer pela frente da competição, juntamente com Fábio Oliveira, ficava definido o pódio, praticamente, e ir-se-ia ver por que ordem, mas como vamos podendo verificar, a vantagem destes três
tornava-se muito grande em relação a todos os restantes atletas. Nuno Lopes assumindo o comando da prova, o atleta do Feirense, nascido em agosto de 1987, um forte atleta em pista, cross e estrada, não há dúvida alguma nessas vertentes, mas em estrada, com grandes resultados, incluindo na meia-maratona de Ovar. No que respeita ao início desta época, poucos momentos antes, tinha sido sexto na meia-maratona do Porto, a 19 de setembro, com 65 minutos e 31 segundos, e depois quarto na meia-maratona de Braga, devolvidos praticamente 30 dias. Tolano Jesus continuava a sua caminhada decisiva para vencer esta prova. Viana do Castelo, para ela, suporia, em caso de vitória, o reeditado de um triunfo conseguido a 19 de janeiro de 2020, com 75 minutos e 39 segundos, portanto, nada de particularmente novo para uma prova que é certamente do agrado dela, como de todos os atletas. Não é totalmente plana, por vezes é sensível ao vento. A verdade é que é uma prova bonita, com muito entusiasmo popular e muito boa participação, portanto, tornando-se, de facto, de uma das 3, 4 melhores corridas de meia-maratona em Portugal, sem dúvida alguma, e sem desprimor para outras organizações. Vimos por momentos Valdilene Silva, a brasileira, está a estagiar em Portugal, a treinar com a Jéssica Augusto, uma atleta que vai fazendo o seu caminho, sobretudo na meia-maratona, e apostava aqui na consecução de um resultado que a levasse a representar o Brasil nos próximos campeonatos mundiais de meia-maratona, que terão lugar na China. Sara Moreira ficava aqui afastada do lote das atletas da frente. A sportinguista acabaria por desistir da competição também, depois de Jéssica Augusto, e portanto as duas grandes atletas do Sporting a não poderem registar aqui um resultado final em Viana do Castelo. Rafaela Fonseca e Sara Duarte, essas ficavam para uma disputa de lugares cimeiros, embora não de pódio, muito previsivelmente. Sara Duarte, que tinha estado na prova da São Silvestre de Espinho na véspera, portanto também a repetir um esforço grande logo no dia imediato, mas a dar bem conta do recado, embora seja sempre uma situação não ideal, na repetição de esforços muito grandes em dias consecutivos, pelo menos em termos do resultado previsível que se possa vir a obter. Solange Jesus, espera-se que uma época de 2022 muito boa, claro que ela não terá uma pressão em cima para vir a fazer mínimos para a maratona, eventualmente para os campeonatos da Europa, mas é uma possibilidade que fica em cima da mesa para uma atleta que volta em muito bom plano após uma paragem administrativa de um ano até 13 de fevereiro de 2019, um excelente regresso da atleta agora no Feirense. Mais atrás, luta pelo pódio potencial ainda, mas Valdilene Silva ia estando com Dulce Félix a ocuparem as posições 2 e 3, portanto tinham que fazer alguma coisa para tentar chegar ao terceiro lugar, tanto a Rafaela Fonseca como a Sara Duarte, e depois um pouco mais para trás a Doroteia Peixoto, essa que também já foi uma excelente maratonista num passado a médio prazo. E regressamos à zona VIP da competição, escutamos Luís Nobre, o presidente da Câmara Municipal de Viana do Castelo, ao ter que é a anfitriã da competição. A prova é emblemática, mas é mais emblemática porque, de facto, é um retomar depois de 2 anos de interrupção. E não tenho dúvidas, estamos todos com uma vontade incrível, não só os atletas para fazer a meia-maratona, mas naturalmente como eu fazer a caminhada. Por isso, estamos satisfeitos, é uma grande prova e vai ser certamente um retomar em excelência, com profundidade, com muita mobilização, muito entusiasmo, muita alegria, e que seja, de facto, um dia de festa do atletismo, mas essencialmente também que seja uma prova que nos incentive à paz e que seja também um dia de paz para a Europa que bem precisa. E vamos então para o desfecho para já da prova masculina. Fábio Oliveira a conseguir isolar-se por estes momentos na luta direta com Paulo Paula e com Nuno Lopes, atleta que também esteve na Maratona de Sevilha, onde alcançou uma excelente marca, recorde pessoal de 2 horas 14 52. Fábio Oliveira preparado para vencer e convencer nesta prova com um bom tempo de 64 minutos e 19 segundos. Paulo Paula ficou na segunda posição, 64 minutos e 23 segundos. Nuno Lopes fechou o pódio com 64 minutos e 33 segundos. Vieram depois Armando Ferreira, Paulo Barbosa, Alejandro Rivera, Rui Teixeira, Nuno Costa, Tiago Costa e José Sousa. Foi muito boa, estava aqui um grande nível, estava muito, muito, muito pessoal, que sabia que estavam muito fortes, principalmente pessoal que já tinha feito algumas meias, como o Paulo Barbosa, que tinha um recorde pessoal agora à meia de 1:04, o teu Paulo Paula, que fez 2:09 na Maratona de Sevilha, junto comigo. Eu fiquei contente, que também competi com ele e fiz 2:14 recentemente e fiz o meu recorde pessoal e fiquei perto dos mínimos para o europeu.
e fiquei feliz por ganhar aqui. Foi uma prova um pouco difícil, não é? Estava muito lento, a parte inicial até aos 10 sobe imenso, mas acabei por me segurar bem, ajudei-os em algumas partes da prova, eles ajudaram-me a mim, e depois na discussão final com o Paulo Paula consegui ser mais forte no sprint final. Discussão aqui durinha com o Paulo. Foi, senhor, e ele é muito duro, apesar dos 42 anos dele, ele é muito duro e é um gosto, é um enorme gosto, é especial acabar com ele ao sprint. E a primeira vitória numa meia maratona para ti? É verdade, é a primeira vitória, já estava desejoso há muito tempo, já comecei a correr há 4 anos e há 4 anos para cá que tinha o sonho de ganhar uma meia maratona, sempre gostei da meia e agora adoro a maratona, desde que experimentei, e era o meu sonho, e principalmente ganhar uma meia como esta, com um nível fantástico, é incrível. Cara, a prova foi tranquilo e assim, sempre respeitando o limite do meu corpo, porque eu já não sou mais uma criança, né? Sou um atleta de 42 anos, não tenho tanta força quanto essas molecadas jovens aí. Acabei de fazer uma maratona e aonde obtive uma marca que, para minha idade, poucos atletas conseguiram fazer esse feito. Fiz a maratona em Sevilha, está com 2 semanas, 2:09:50, aonde me deu o passaporte para que eu pudesse estar no campeonato mundial de atletismo, representando o Brasil e também representando o povo português, porque hoje eu resido aqui e tenho o maior orgulho de falar que sou bem recebido aqui. E se tudo que o Paulo Paula conquista, eu devo muito ao senhor Carlos Maia, da Prevt Sprint, porque é uma pessoa que não mede esforço para me dar condições. E hoje eu posso falar, se hoje eu estou indo nos grandes palcos mundial, tanto os Jogos Olímpicos como o Campeonato do Mundo, é o Portugal que está me dando essa ajuda, porque optei para vir morar aqui e não me falta patrocínio como me falta no meu país. Então eu só tenho que agradecer ao povo português. E aqui, gosto de vir aqui, sou muito aplaudido quando eu venho aqui, correr aqui, e é isso que eu gosto. Fiquei super contente porque só fiquei nos últimos 500 metros e agora continuo com o meu objetivo, como eu tenho mais uma treinadora planeado, é fazer a maratona. Vamos correr para uma grande marca e tentar continuar o trabalho, porque o trabalho todo que eu tenho vindo a fazer ficou todo destruído, mas eu acredito que nós estamos no bom caminho e vamos chegar lá. Boas sensações então aqui, físicas? Sim. Ainda tive ali um problemazinho por causa de um abastecimento, porque ainda não consigo estar à vontade como os outros atletas no abastecimento. A partir dos 10 km puxei porque senti as pernas um bocado cansadas, senti-me melhor nos ritmos que estava a meter, mas pronto, é um bocado ingrato ficar nos últimos 500 metros, mas super contente com o resultado. No lado feminino, o Solange Jesus manteve a lógica da prova, ganhou com vantagem interessante sobre Valdilene Silva, 74 minutos exatos para a atleta do Feirense. A brasileira conseguiu o segundo melhor tempo da sua carreira, com 74 minutos e 18 segundos. Ela tem um recorde pessoal de 73.41, feito em Valência no final de 2021. Ana Dulce Félix, bastante emocionada, conseguia um brilhante terceiro lugar, o regresso de uma das grandes senhoras de sempre do atletismo português a um pódio. Uma prova de valia global, fechada à competição em 75 minutos e 11 segundos. Lugar imediato a vir para Rafaela Fonseca, a quarta posição, adiante de Doroteia Peixoto. Depois acabaram Sara Duarte no sexto lugar, Laura Silva no sétimo, Diana Sousa no oitavo. A prova, como sempre aqui, é um bocadinho difícil, porque além do sobe e desce temos o fator vento. Há uma parte que, a primeira parte é um bocadinho carrossel, não é? E depois o retorno acaba por ser carrossel igual, mas é uma prova que tem sempre muita gente pelo percurso e por isso também ajuda muito, ou seja, é muito boa de se fazer. Para a temporada o objetivo é a maratona do europeu? Vamos tentar, é sem pressão, sem grandes... sem ter os pés muito fora da terra, exatamente, mas sim, temos que ser ambiciosos e vamos trabalhando todos os dias para um bocadinho mais e sim, acaba por ser um objetivo. Olha, e é bom voltar a este ambiente? Sem dúvida, acho que nós estamos a precisar muito disto, acho que já é tempo de voltarmos à normalidade e porque tínhamos um dia que voltar e seja o mais rápido possível.
Para mim foi uma expectativa muito boa, né? Consegui correr a minha segunda melhor marca e já me dá a classificação para o Campeonato Mundial de Meia Maratona. E gostei muito do percurso, principalmente por conta que é uma prova bem organizada, né? É, colocar as mulheres para correr junto com os homens nos tira um pouco do peso de puxar o ritmo da prova e que nos dá a chance de fazer nossa melhor marca e às vezes principalmente bater o nosso primeiro recorde, né? Hoje o objetivo aqui era vir aqui correr, sentir-me feliz outra vez a correr, porque já não me sentia desde que tive Covid, já não me sentia essa alegria de correr. Foi uma fase muito difícil na qual já passou, já esqueci, agora é daqui para a frente, mas não posso hoje deixar de agradecer a três pessoas, principalmente Ana Oliveira, Helena da Adidas e o meu marido. Foram as pessoas principais que me ajudaram nesta dura batalha. Uma chegada aqui muito emocionada para ti. Foi uma chegada muito emocional porque no meu lugar estou habituada a correr na frente e muitas das vezes queria correr e não conseguia. E hoje o facto não é marcas, não é nada, é mesmo ter o prazer de cortar outra vez a linha da meta. Já não senti esse prazer já há algum tempo. Praticamente 2 anos de paragem, como é que é agora o corpo e o retomar? É verdade, praticamente 2 anos, o corpo está a começar a habituar-se, a sentir outra vez que tem que levar carga e tem que estar habituado ao que sempre esteve habituado esses últimos anos. Eu ainda quero fazer coisas engraçadas, por isso aos pouquinhos vamos voltar outra vez. Isso já foi um grande passo, era esse passo que eu precisava, era esta motivação que eu precisava e eu já consegui. Agora daqui para a frente é habituar o corpo outra vez. Coisas engraçadas no europeu? Provavelmente. É óbvio que antes de ir a um europeu tenho que fazer marca de qualificação, mas vou trabalhar para isso e depois, claro, se conseguir estar lá no europeu outra vez, que é onde eu estava habituada a estar. Escutamos um dos patrocinadores do evento, a Sanitop, com Johan Stevens. É obviamente uma aposta ganha, porque nós temos um grande orgulho em trabalhar com e patrocinar a Manuela há 16 anos, porque ela é uma pessoa exemplar para todos nós, é uma pessoa de grande ambição, que ganhou o campeonato europeu, o campeonato mundial de maratona, e também uma grande humildade e sempre disposta a ajudar. Eu acho que nós temos muito que aprender com a Manuela. E já o balanço final com a homenageada Manuela Machado, a nossa campeã do mundo de maratona. É um sentimento muito forte, também um bocadinho de orgulho. Claro que estava ansiosa para voltar a fazer a meia maratona depois destes 2 anos de pandemia. Este regresso não foi tão grande como eu gostaria, mas não sou só eu, são todas as organizações. Este regresso à normalidade, que eu estava ansiosa para que isto voltasse a acontecer, mas mesmo assim estou satisfeita. Não teve a quantidade que eu gostaria, mas teve a quantidade necessária para que esta corrida se torna uma das maiores de Viana do Castelo, uma das mais bonitas meia maratona nacional, e sem dúvida que também me sinto contente porque também tive um lote muito grande de participantes femininos e masculinos, grandes atletas nacionais, se calhar os melhores atletas nacionais estiveram aqui, que aconteceu pela primeira vez na 23ª meia maratona, que poderia ter sido a 24ª, mas para o ano espero voltar novamente em grande, porque Viana do Castelo é cidade europeia de Porto, e aí voltar ao mês de janeiro, voltar ao nosso dia, ao mês de janeiro, e para que eu volte a fazer aqui uma grande meia maratona, Manuela Machado. E assim foi a reportagem na edição 23 da Meia Maratona, Manuela Machado.